Puta que pariu, meu irmão. Ai, cacete. Você tá na área pra vocês aí. Vive o tio Ronaldão, vive. Indo pra casa, graças a Deus, tudo certo, tudo em paz. A moto tá num pelo. Daquele jeitão. Você viu aí, tio? Rapaz, velho. A seta? Não. Na seta, você não deu. Não deu a seta? Porra. É brincadeira. Você viu a freada que eu dei, galera? Você viu a freada que eu dei? Não tinha nem como reduzir ele mais. É brincadeira, vocês viram aí, né? Tá filmado pra vocês verem aí, ó. Ele não deu seta atrás do ônibus. Pelo amor de Deus, rapaz. Não existe isso. Você viram aí, não foi? Tá filmado, tá gravado pra vocês verem. Fudeu de vez! Eita porra do caralho! Agora fudeu! Já olhou pra alguém e pensou: o que passa na cabeça dela? Ei, ei, ei! Cara! Aí é fogo, né? Filho da mãe! Opa! A turma está doido demais. Vai. Nem viu. Ele ia trocar a tinta com outro carro. Depois ficar sem retrovisor, tá achando ruim, boy. Desgraça, hein?
Porra, que susto, moleque. Tomar no rabo, ó. Tá acelerando, vamos dar pau. Quer tomar pau também, olha lá, ó. Quer tomar pau. Oxi. Caralho, mano. Tá que pariu mesmo, hein. Puta que pariu mesmo, hein. Olha lá, ó. Que porra, mano. Caralho, você dá certo e joga. Você dá certo e joga. Você dá certo e joga. Eu tô gravando. Você dá certo e joga. Você tem que dar certo antes, ô. Olha a porcaria do retrovisor. Ah, te lascar. Ainda vem falando, tá vendo a seta, não. Tô vendo, que seta que eu tô vendo. Dá certo e joga já, caralho. Tá achando que eu sou o quê? Vai jogar? Vai jogar o carro por cima? Você é louco? Você não tá vendo que eu tô entrando? Você vai jogar o carro por cima? Você vai jogar o carro por cima? Quase pegou na minha perna, rapaziada. Cara, não é sua que não. Você tinha parado o carro, por que você acelera? Pra que você acelera? Pra que você acelera? Você não tem respeito não? Se seu pai não te deu educação, eu tô te dando, beleza? Aprende a respeitar os outros. Vai, joga aí, joga aí. Joga aí. Joga aí o carro. Vai, costa aí. Costa aí. Costa aí. Vai. Vai. Costa aí. Costa aí. Encosta aí. Encosta aí. Vai. Sai fora, tio. Você vai arrumar pra cabeça. Por que vai arrumar pra cabeça? Você vai arrumar pra cabeça. Você tá querendo arrumar, meu? Eu tô querendo arrumar? Você que tá querendo arrumar? Eu tô gravando tudo. Foda-se, você tá gravando. Filma mesmo minha cara, quer saber meu nome? Filma. Meu endereço? Você quer filma. Dá licença, campeão. Tua, rapaz. Dá licença, entra no seu carro aí. Entra no seu carro aí e sai fora. Filma aí, posta no YouTube. Posto, vou filmar. Quer meu endereço? Quero, tá me ameaçando? Me ameaça mais. Me ameaça aí, vai lá. Então, rapaz, faz seu trampo. Me ameaça aí, vai. Me ameaça aí. Não ameaça não, eu faço. Faz aí então. Faz aí então. Encosta. Não sou de ameaça. Só encosta. Só encosta. Ô, rapaz, situa, mano. Só encosta o dedo. Só encosta o dedo. Só encosta. Ameaça aí então, você não é o bonzão? Tá errado, eu tô errado? Tá você joga o carro em cima de mim, eu tô errado. Preferência é moto, rapaz. Preferência é moto. Preferência é moto. Tá gravado. Tá gravado. Você quer ibope? Tá gravado. Você quer like? Tá gravado. Aham. Vai lá, bonitão. Vai lá. Tá certinho. Tá certinho. Vamos pegar a placa. Ei. É, isso aí. É verdade. É verdade. Você fecha os outros, verdade. Vai lá. Olha lá, ó. É um machão. É um machão, então. Ah, te fuder, arrombado. Olha isso, cara. Filha da puta. Filha da puta. Arrombado. Olha o que esse arrombado fez, filha da puta.
maluco, porra. É, ele é maluco. Ó. Falo pra vocês, mano. Falo pra vocês. Tem que ser louco pra andar em Jaú. Ó o Cijotão. Nossa. Obrigado, quer sair dirigindo bêbado. Aí, parece que... Não sei se teve vítima fatal, se teve algum óbito lá, mas esperamos que não, né? Mas o negócio lá foi feio, velho. Bom, que Deus a tenha com a pessoa que sofreu aquele acidente e que tudo dê certo pra ele. Você tá louco? Caralho, velho. Aí, é só a gente falar do trânsito que esse filho da puta começa. Aí eu perdendo a cabeça já, caralho. Se fuder, mano.